Bora, galera. Encostou, mandou. Vai, boi. Galego, Deus do céu, para Galego, para Galego, para Galego. Ó, Deus do céu, a partir da bola vai Jalmi descendo, vem Biano. Eu peguei que representa Bom Jesus, alô, dentro de Javali. Ó, Deus do céu, a partir desse Jalmi, trabalha, vai na cara do boi. Vai, Guilherme da Caca. Valeu, boi. Eu peguei representa o Maratá, felicidade, Bom Jesus, vai Jalmi, vai pra parte, leve da Caca. Apresentando o Manto Garanhão, Biscuit, é um tesouro. Veja a parte da dupla, já até o seu trabalho com o Celso, vai Jalmi descendo. Aí montando o Bisco Estil. Cadê a dupla, atrapalha, passa a volta e aperta o nó. Arranca na canhota, boi de azar, aquele brigar. Zero.